na capital da jovem República dos Estados Unidos do Brasil, doenças como febre amarela, varíola, tuberculose e peste bubônica atrapalham os planos de progresso. Oswaldo Cruz é nomeado diretor-geral de saúde, com a árdua tarefa de sanear a cidade. Apesar do apoio do prefeito Pereira Passos, as ideias do Dr. Cruz são muito criticadas pela opinião pública. A maioria se recusa a acreditar que a solução para as epidemias está na caçada a um inimigo invisível, microscópico. A ciência avançava e o clima era de mudança. Nos jornais e cafés, muito se falava das reformas da capital. Pereira Passos transformará o Rio na Paris dos Trópicos. Perfeitamente! O homem promete reforma total. Ah, claro, botar tudo abaixo e a população do centro. Tudo se justifica pela avenida. Será melhor para eles. Todos lucrarão quando o Rio se tornar o principal porto ao sul do Equador. Se o Rio continuar sendo essa cidade pestilenta, os únicos que continuarão a aportar em nosso cais serão os ratos. Prometo que logo logo você se acostuma com a nova casa. Daqui a pouco tá correndo por essas ruas aí. Pode explicar o que você tá fazendo aí? Já falei pra arrumar um trabalho. Moleque mimado. Esqueceu as botinas? Você acha que alguém vai te dar trabalho? Descalço! Você é descalço pelo Rio de Janeiro, não, rapaz? Não aprendeu nada? Ô, menino! Vem cá, menino, vem! Ô, menino, é dinheiro, é bufufa! Olha aqui! Ô, menino! Ah, vem safado, você tá fazendo aí fora? Passe capa.
Já falei pra você que você não pode pegar friagem, eu tenho que ficar cuidando você com essa idade. Joga esse papel fora da caixa de dinheiro. Ô, homem do céu, eu não vou fazer isso mais, hein? Agora os miseráveis correm atrás de ratos. Mais uma do doutorzinho. Homens, gatos, ratos. Essas pessoas não sabem o que são. Demônio! Imundo! Hã? Idiota! Idiota! Ladrão! Rato! Ugh!
What?